Fala galera, mais um vídeo aqui no canal. O Logan, suspensãozinha do Logan. Olha aí, gurizada. Olha aí só a situação do amortecedor. Olha só a bucha dessa balança aqui. Olha aí, gurizada. Não precisa nem muito esforço. Ó. Isso aí, ó. Bem acabadinha. Marcha no que é, né? Aí tá o Luanzinho na desmontagem aqui, ó. Do amortecedor. Olha aí, ó. Tá fora já. Agora pra recondicionar. Só recondicionar o bichinho do amortecedor já. Colocar novo, não. Isso aí, gurizada. É isso aí, ó. Amanhã a gente vai estar fazendo outro vídeo aí da montagem. Aí eu estarei aqui mostrando pra vocês aqui, beleza? Deixa seu like aí, comenta, se inscreve no canal aí, tamo junto aí. Fui!